Para você do canal do Jefinho, beleza? Quero agradecer a todos os haters do canal do Jefinho, a todos que comentaram lá no corte que ele colocou. Quero agradecer de coração, eu li todos os comentários até agora há pouco. Um tal de Rafael que falou, tudo caro, é só não comprar, irmão. Você é livre. Acho que a mamãe ensinou você, filho. Se você acha caro, é só você não comprar, tá bom? Pra quem é esperto e comenta assim, esse tiozão é filho da puta, o preço dele é fora da realidade. Irmão, eu não vou na Avenida Europa falar que uma Ferrari não vale 1,5 milhão. Eu nem passo na porta. Eu nem olho lá pra dentro. Porque talvez se eu olhar, eu vou querer comprar aquela merda de 1,5 milhão. Eu tenho dinheiro? Não. Eu vou lá ficar lá na porta, lá? Ô, fala da puta! Essa porra aí não vale isso, não, hein, roubado? O Russomano, hein? Chama o Russomano que não vale 1,5 milhão essa Ferrari. Então, entendam. Se vocês acham que vocês leram o Código de Defesa do Consumidor a respeito de preço abusivo, eu também li. Tá bom? Então, o preço que você acha que é abusivo, ele está condizente e é normal. Eu posso vender um God of War lacrado por R$400 porque eu tenho a nota de compra dele de boa. Tá tudo certo, irmão. Tá? Vamos partir desse princípio. Para você que acha caro, fique à vontade em comprar em qualquer outra loja, qualquer outra live, qualquer outro grupo, no Mercado Livre, na OLX, no Primeira Mão, tá tudo de boa. Beleza? Tá tudo tranquilo. Você pode comprar em qualquer lugar. Então, para você que é hater do canal do Jefinho aí, saiba que o tio fica muito feliz que você vai lá, clica no curtir, que você põe um comentário negativo, que você xinga o tio lá, porque eu dou risada do lado de cá. E o mais legal de tudo, tá bom? O mais legal de tudo. Os caras do canal do Jefinho ficam mó felizes quando você interage. Porque o YouTube, não importa se a interação é positiva ou negativa, é interação. Então os caras ficam mó felizes, tá bom? Por favor, eu continuo lendo todos os comentários, comentem lá no canal do Jefinho. Aí eu preferia ver as motos aqui. Vai no canal de moto, velho. O cara tá dando mó moral lá. Ah, nossa, gostava do canal, agora só tem um tiozão. Muda de canal. Você tem esse poder, tá na sua mão. Beleza? Eu tenho certeza que os caras pensam isso também. Então, assim, se hoje o tiozão tá levando um pouquinho mais de views lá pra ele lá, pô, parabéns aí o canal do Jefinho aí. O tio tá junto, o tio não liga pros cortes que você faz, o tio não liga pros haters que tem aí, o tio gosta de todo mundo, beleza? Continua, seu trabalho tá bom, irmão, obrigado aí por sempre me colocar na sua página, fechou? Então, rapaziada do canal do Jefinho, valeu, obrigado demais. Os haters do canal do Jefinho, valeu pela interação, vocês são foda, continua clicando no não curtir aí, que continua subindo a interação, e cada vez que você clica em um não curtir, ele continua recomendando vídeo meu pra você, tá bom? É assim que funciona o algoritmo. Eu sei que é difícil entrar na sua cabeça, mas ele funciona assim. Interagiu aqui? Toma mais uma. Beleza? Opa, então gosta de bala? Vai vir bala? É assim que funciona, tá? Continua interagindo, continua recomendando e a vida que flui e nós ganha dinheiro. A vida é assim. Eu sei que você não está preparado para ela ainda, mas ela flui assim, tá bom? Ah, e para os que acham que estão morrendo de preocupação que vocês acham que o tio é botinha de Mega Man, cara, acha ela aí que eu compro. Nossa, eu adoraria fazer um cosplay de Mega Man. Tudo que eu queria na vida. Quem sabe a Capcom me olha e resolve falar, ó, deixa eu dar uns códigos aí do Street 6 pra esse maluco aí. Olha que maluco abusado, pau. Então, assim, pode ser que... Beleza? Então, assim, pra gente começar a live, não gostou do preço, não compra. Porém, lembre-se, criticou meu preço no meu chat, você é bloqueado. Aí você nunca mais critica. Automaticamente a gente já se livra de você. E você não vai mais precisar ver a gente. Fechou? É livre. A mamãe te ensinou. Não pegue bala de estranho. A compra é a mesma coisa. Só compra aquilo que você quer. Fechado?